Hoje nós descobrimos, nós vamos trazer aqui o submundo dos coiotes, aqueles que levam é, é, pessoas que sonham em morar nos Estados Unidos, mas não conseguem entrar é, de forma legal, não conseguem o visto. E hoje nós vamos trazer para você uma história parecida com a do Diogo, que nós mostramos ontem. Hoje vem a história do Maicon, um professor de artes marciais, que também tinha o sonho de viver nos Estados Unidos. Como ele não conseguiu o visto, ele entrou de forma ilegal. E há três anos, a família não tem uma informação, uma notícia do Michael. Ele escolheu uma rota perigosa para entrar nos Estados Unidos através das Bahamas. Onde está Michael? A mãe acredita que ele está vivo e que ele foi extorquido pelos coiotes. Veja comigo a reportagem. Tomada pela dor e pela saudade, Idalira sofre há três anos em busca de notícias do filho mais velho. Na casa onde mora com a família, ela mantém tudo arrumado para receber o filho, que desapareceu em 2017, tentando entrar nos Estados Unidos de forma ilegal. Na casa, tudo lembra Michael Eder, que tinha 23 anos quando deixou Goiás, sonhando em viver em solo americano. O violão, o uniforme de luta, o computador, as fotos e até o cachorrinho nino. Tudo foi mantido na casa. Três anos depois, Idalira acredita que o filho está vivo. Eu confio que meu filho está vivo em algum lugar, ali, ou preso, ou trabalhando como escravo, entendeu? Por isso mesmo que eu preciso de ajuda. Doente e desesperada, Idalira diz que não vai desistir de procurar pelo filho. Ela conta que tentou muito convencer Maicon a desistir da ideia de se mudar para os Estados Unidos. Mas sonhador, o rapaz entrou em desespero e acabou convencendo a família a ajudá-lo na viagem. A dor é tanta que Dalira se sente culpada pelo sumiço do filho.: Às vezes as pessoas vão falar assim para mim: você e seu filho foi errado? sim, fomos mesmo, mas eu fui errado por amor. Nós vendemos as coisas aqui, peguei dinheiro emprestado com meu sogro. E falei que ele ia viajar para São Paulo para não falar a verdade para eles não ficar preocupado e ele foi. Especialista em defesa pessoal, Maicon deu aulas no sudoeste de Goiás. Trabalhou em Goiânia, em lojas de eletrodomésticos e até montou um salão na casa da família, mas sempre falava em se mudar para os Estados Unidos. Maicon convenceu a noiva a irem para o exterior. Mas na terceira tentativa, a noiva conseguiu visto, ele não. Aline, a noiva de Maicon, viajou de forma legal, mas o Maicon, apesar da família dele ser contra, embarcou no dia 10 de março de 2017 para São Paulo e de lá passou pelo Panamá e pela República Dominicana até chegar nas Bahamas. Nos contatos com a família, Maicon parecia estar tranquilo. Já a família, nem tanto. O pai de Michael demonstrava preocupação nas conversas. Filho, estou bem. Estou um pouco assim, ansioso com a situação que está passando, mas Deus é abençoar que não vamos tranquilizar, se Deus quiser. Em nome de Jesus. Apesar da aparente tranquilidade, Idalira acredita que o filho estava sendo extorquido por coiotes. Já que sempre pedia dinheiro para a família. Todo dia dizia que ia atravessar, e nesse tempo vai e volta e acabando o dinheiro do Maicon. É claro que os coiotes comendo o dinheiro dele, né? E ele pedia mais. Ele tinha uma moto, a gente vendeu, mandou, sabe? E foi essa luta o tempo todo. Ele dizia que voltava. Eu, Por que você não volta logo? Eu tenho certeza, Laura, que aqueles povo estava comendo dinheiro meu filho e não deixava ele voltar. O último contato que Maicon fez com a família. Foi no dia 3 de agosto de 2017, cinco meses depois dele deixar a casa dos parentes em Senador Canedo, na região metropolitana da capital, para tentar entrar nos Estados Unidos. Nessa ligação que ele fez para os parentes, ele contou que estava nas Bahamas e poderia iniciar a travessia a qualquer momento. Desde então, ele não fez mais contato com a família para dizer se conseguiu entrar nos Estados Unidos ou se teve algum problema na hora da travessia. Essa rota pelas Bahamas é considerada uma das mais perigosas para quem tenta entrar de forma ilegal em solo americano. Nessas mensagens enviadas à mãe, Michael relatou que poderia embarcar rumo aos Estados Unidos a qualquer momento. Dependia apenas do planejamento dos coiotes. Foi isso que ele falou hoje, funciona, assim, oh, não tem hora, então só esteja preparado. agora que vou passar, ele vai sair. Michael chegou a encaminhar para a família esse áudio que recebeu de um dos coiotes em que falava do embarque. Está -te preparado, que quando eu te chamo, eu passo a recogerte. Só está preparado, ouve? está listo. Quando eu te chamo. Então, se eu te passo a recolher. Não me pergunte hora, porque não tenho, tenho hora. Mas é, prepare-te, oi? Para mais tardito. Maicon teria gasto cerca de 40 mil reais na tentativa de chegar aos Estados Unidos. O contato dele seria um coiote de Minas Gerais. Após informar a família que embarcaria das Bahamas para os Estados Unidos, Maicon desapareceu. Desde 2017, quando Maicon desapareceu, o governo de Goiás, através da Secretaria de Assuntos Internacionais, vem buscando informações junto a representantes do Brasil no exterior. A possibilidade de Maicon ter sido preso pela imigração americana está praticamente descartada. Nós não tivemos essa informação da entrada dele nas Bahamas. É, o que foi levantado de informação nas Bahamas são as representações brasileiras, né? E o que a representação brasileira faz no local é a busca ou de algum de algum, é, é, de, de algum preso, é, a, a busca de algum, alguém que está ali naquela região informada é, é, que tenha aí as características das pessoas. Wesley cobra mais empenho das autoridades brasileiras para tentar encontrar pistas sobre o paradeiro do irmão. Eu, como irmão do Maicon Eder, gostaria de saber da Polícia Federal, das autoridades, por que, que não foi aberto o um inquérito policial para fazer investigação do caso do meu irmão. A família já esteve no Itamarati em Brasília, mas não conseguiu ajuda. Só para você ter ideia, fomos à toa porque lá não tinha nem o nome do Maicon. Nós foi para a Polícia Federal, só para você ter uma ideia como a gente é desprezado. Não abriu nem o processo do Mike para investigação. Enquanto luta para conseguir apoio das autoridades e Dalira mantém a fé de que o filho está vivo e vai voltar para casa. Por isso que a gente quer que assim chega longe essa gravação, esses que nós estamos mandando na internet, porque eu tô com a esperança que alguém vai ver.